Vamos fazer um passeio pelas melhores emoções do rei? Vem comigo. Nesse domingo a gente vai estar falando as maiores curiosidades do rei. Tem uma música super rara. Tem Roberto Carlos cantando em italiano. Vamos comentar sobre o aniversário do rei Roberto Carlos em Cachoeiro de Itapemirim. As músicas que você gosta de ouvir. A participação pelo telefone, os super prêmios que só FM 93 tem para você. Tá combinado assim? Espero domingo a partir das 5 da manhã na nossa FM 93.